Os visitantes abriram o placar aos 8 minutos com este lance de Fábio Júnior. A segunda oportunidade do adversário foi novamente bem aproveitada. Jailson não segurou a bola e o camisa 7 marcou outra vez. América 2, Guaratinguetá 1. No intervalo, a torcida do Guará se reuniu em frente à cabine do presidente do clube, José Eduardo Ferreira, para protestar. Eles estariam indignados com os boatos de uma possível transferência da sede do time para a Americana, informação que não foi confirmada pela diretoria. Na etapa complementar, os ânimos começaram a esquentar e o clima ficou tenso. Logo no comecinho, pênalti para o América, cobrado adivinha por quem? Ele novamente, Fábio Júnior. Em seguida, a penalidade foi marcada para os donos da casa, que conseguiram mandar na trave. O respiro para a Garça só chegou no meio do segundo tempo com um segundo pênalti. Lúcio Flávio compensou o que perdeu e marcou. Final de jogo, América 3, Guaratinguetá, que perdeu a invencibilidade em casa, 1.